Já faz um tempo que eu queria trazer uma Toyota SW4 Diamond para mostrar para vocês aqui no canal. Por quê, pessoal? Eu acho que a grande maioria das pessoas que acompanham o canal e são apaixonadas por caminhonetes conhecem muito bem a Diamond, porém, esse carro que foi lançado, essa versão que foi lançada em 2019 para ser a versão topo de linha da SW4, veio com alguns itens que passaram a ser de série nas Hilux só a partir de 2021. Então é um carro que tem algumas coisas a mais do que a SW4 tradicional, que adiantou esses itens que passaram a vir de série nas Hilux só 2 anos depois, e acaba sendo até uma boa opção de compra para quem vai comprar, por exemplo, uma caminhonete, uma SW4 usada, porque as versões SRX e Diamond têm um preço que são ali próximos, né? E eu vou mostrar para vocês o que a Diamond tem a mais. Ela já tá ali paradinha, esperando para a gente mostrar ela. Antes, só deixa eu mostrar outra coisa aqui para vocês, que são os cupons do Oficial Truck. A Isadora já tá no jeito. Tudo combinado, hein? A Isadora não gosta de aparecer, pessoal. Então, não reparem, tá? Ó, esses são os cupons do Oficial Truck, tá? A gente tá nos últimos dias. E como que vai funcionar? Você indo no nosso site ou vindo aqui na nossa loja em Campo Grande, você pode concorrer ao Agrário Marroá da 6ª edição do Oficial Truck. O produto precisa ter valor a partir de R$50. Então, por exemplo, todos os bonés têm valor acima de R$50. Então, cada boné dá direito a um cupom para concorrer ao Agrário. E o sorteio do Agrário vai ser no início de janeiro. Tudo certificado pela SECAP e tudo certo conforme as leis, fechou? Vamos conhecer aqui a SW4 Diamond, pessoal. Essa caminhonete, quando foi lançada em 2019, ela ainda não tinha um visual totalmente diferente como é a Diamond atual. A Diamond, que é mais recente, né, do facelift, não mudou só as rodas como essa aqui. A Diamond, ela tem um para-choque diferente e tem um farol diferente, né? Ela tem um visual mais agressivo. A Diamond dessa geração aqui, dessa primeira versão da SW4, o que ela muda visualmente? Ela tem essa roda, né? Uma roda diferente, aro 18. Essa roda foi usada também na Hilux edição 50 anos, que foi um ano modelo que teve aí a Hilux SRX com essa roda. O cromado dela é um cromado escurecido, tá? Aqui a grade, ó, ela tem um cromado escurecido e ela já vem de série também com esse front bumper. Então ela não tem necessariamente um farol, tá passando um caminhão um pouco mais barulhento, mas ela não tem necessariamente um farol diferente igual a Diamond atual, mas tem itens aqui de fora que mostram que ela é uma versão diferente. Hoje a topo de linha não é mais a Diamond, tá? É a GR Sport. Mas o que muda entre elas são acabamentos. Aqui atrás, mesmo carro, a única diferença é que ela tem a inscrição Diamond aqui. Vamos começar por trás, né? Aproveitar que ela tá, que a gente tá aqui. Pera aí, deixa eu abrir. Porta-malas elétrico. Ah, tem a chave, né? Eu não mostrei a chave. A chave da Diamond é branca, enquanto todas as chaves da Hilux elas são black piano. A chave da Diamond é uma chave branca. Então aqui a gente tem o porta-malas. Esse porta-malas tem 500 litros, tá, de capacidade, com os bancos rebatidos. Quando você abre os bancos, ele tem 180 litros de capacidade. Aqui, ó, você tem essa capinha que prende os ganchos. E aqui você abre essa parte do banco e aí você desce ele. É um modo não muito convencional da Toyota, né? De travar os bancos. Seria melhor se ele tivesse aqui embaixo, até porque o step dela já fica aqui embaixo, mas prendendo bem aqui ela não faz tanto barulho, mas tem que estar sempre prendendo bem. E o interior dela é um interior extremamente claro, é mais do que bege, é quase que um banco branco mesmo, que eu vou mostrar ali para vocês. Vamos fechar porta-mala elétrico. Vou
Vamos tudo ao contrário hoje. Vamos começar pelo porta-malas e vamos aqui para trás. Olha o interior desse carro, pessoal. Dá medo até de entrar. É muito claro, é muito claro. Ele tem dois tons, na verdade, né? Aqui no perfurado ele parece um levemente mais escuro. E aqui na parte lisa ele é bem clarinho mesmo. A gente tem um apoio de braço e um porta-copos. Tem uma tomadinha 12 volts para quem vai aqui atrás. Um gancho, né, para carregar as coisas. E o ar-condicionado, ele é um ar-condicionado que você pode controlar aqui a ventilação, né? Então, ali ele tem uma zona só. E aí você controla na frente a temperatura e aqui atrás você pode controlar qual que vai ser a ventilação. Tem ar-condicionado tanto para essa fileira quanto para a fileira de trás aqui, ó. Aqui saem também duas saídas de ar-condicionado. Para você ter acesso ao banco traseiro, é só você pegar aqui. E dobrar o banco. Aí você tem acesso aqui, você consegue entrar no carro. Um acesso até bem tranquilo pro porta-malas traseiro. E aqui tá os bancos, né? Vamos dar uma olhada agora ali na parte da frente, né? Porque tem as mudanças que eu falei para vocês no início do vídeo que ela teria em relação às Hilux que vieram em 2021. E quais são essas mudanças, pessoal? Vocês lembram dessa caixinha aqui da JBL? Só foi lançada na Hilux em 2021 quando trocou a central multimídia. Na SW4 Diamond ela já vem com essa caixinha. A diferença é que ela é mais fina, né? A da Hilux ela é um pouquinho mais grossa. E a central multimídia da SW4 aqui, ela ainda não é aquela central multimídia atualizada que tem os botões. Ela só tinha já os 10 alto-falantes da JBL. Outro detalhe que foi novidade na SW4 Diamond e veio de série só depois com as Hilux tradicionais, foi a ventilação dos bancos, ó. A SW4 normal, esses botões aqui, que é o bloqueio de diferencial e o controle para desligar, o controle de tração e estabilidade, ficava aqui, ó. Então tem o controle de descida em rampa e tinham os outros dois botões aqui. Esses dois botões passaram aqui para trás para colocarem os botões de ventilação dos bancos, que é uma coisa que eu gosto muito, tá? É uma coisa que eu gosto muito. E você não controla, não é tipo um aquecimento e um resfriamento necessariamente, você controla pelo ar-condicionado. Se o ar-condicionado estiver no quente, o seu banco vai esquentar. Se o ar-condicionado estiver no gelado, o seu banco vai gelar. O miserável é um gênio! É claro! Tá, então eu acho bem interessante essa função aqui. Interior da SW4 é a que vocês conhecem bem, né? Ela tem essa parte do painel diferente do painel da Hilux, que é um negócio bem chique, né? Eu acho bem bonito esse painel com esse detalhe. E na SW4 ela tem esse detalhe em bronze, ó. Os detalhes são em bronze e o couro é um couro branco. É um couro bem bonito. Aqui tem um couro preto, ó. Todo o resto do carro tem um couro preto, mas aqui é um couro branco que eu acho bem legal. Volante da SW4, de padrão mesmo, né? Tem esse detalhe aqui, que geralmente é em madeira. Na SW4 Diamond ela é em preto brilhoso. E tem esse detalhe aqui também, ó. Que na SW4 tradicional, essa parte do console ela tem um aspecto de madeira. E na SW4 Diamond ele é todo preto brilhoso. Então são alguns detalhes que diferem aí uma caminhonete da outra. Essa central multimídia ela ainda não tem Apple CarPlay e Android Auto, tá, pessoal? E vamos dar uma ligada, né, pra ver. A chave presencial, tem o botão Start Stop. O painel da SW4 também é um painel diferente, né? Tem esse detalhe em azul, né? Bem legal.
E nos dados do Inmetro, ela faz 9 na cidade e 10 na estrada. Essa caminhonete aqui tá fazendo 8.4. Então é um consumo até muito bom para essa caminhonete. O motor é um motor 2.8 turbo diesel, tá? Ele não veio com atualização na época. A atualização de potência mesmo veio só nas Hilux a partir de 2021. E ele gera 177 cavalos e 45,9 quilos de torque. O câmbio dela é um câmbio automático de 6 marchas e tem as mudanças aqui, ó, que você pode fazer nas borboletinhas. Cara, legal, né? Eu acho que a única coisa que eu faria para deixar ela ainda mais legal seria o teto preto. Eu acho que se ela tivesse o teto preto com esses bancões claros, ia ficar sensacional. Sensacional, já é um carro sensacional, né? Mas seria um detalhe ainda melhor. Eu não lembro agora se a SW4 atual, se a Diamond atual vem com um teto preto. Mas eu acho que seria, eu acho que ficaria ainda mais bonito. Olha que bonito o contraste que dá na porta. Que tem os detalhes no couro branco, né? Mas o restante da porta é preto. De resto, é um carro muito bacana, pessoal. Muito bacana. É aquilo que eu falei pra vocês. Eu acho muito legal que ela adiantou algumas tecnologias que passaram a vir só nas Hilux de 2021. Que é principalmente a ventilação dos bancos e o jogo de 8 alto-falantes de 10 alto-falantes da JBL. Se não me engano, a Hilux vem com 8 alto-falantes e essa aqui já vinha com 10. Fechou? Espero que vocês tenham gostado aqui da SW4 Diamond. Comenta aqui embaixo se vocês acham ela uma boa versão também para ser um carro que se compra usado hoje em dia, né? Você acha aí com uma KM legal, com um ano que ainda é muito atual, né? 2019, o carro é extremamente novo e tem um preço que às vezes é muito parecido com a SRX. Então, às vezes, vale a pena você subir para uma versão um pouco maior por esses itens a mais que ela tem. Só tem que tomar um pouco de cuidado com esse couro aqui. Tem que fazer um tratamento, né? Tomar bastante cuidado. Às vezes calça pode deixar o couro meio azulado. Então, são cuidados a mais que você tem que ter por conta da cor do carro, né? Mas, cara, que carro gostoso, viu? Que carro luxuoso. Ele tem um ar, assim, bem legal, bem diferente. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like nesse vídeo, se inscrevam no nosso canal e sigam também as nossas redes sociais, BFMS Oficial, Classificados BFMS e também BFMS Wear. Fechou? Até mais!